¿Qué pasó, mi amor? ¿Qué estás mirando, mi amor? Pero tú estás pequeño, mi amor. Tú estás pequeñito como un ratoncito. Mamá, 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 mamá. Socorro do céu. Gente, a menina tá andando. Ó, acabou de nascer. Tá andando. Vou filmar você, depois eu mando pra você. Olha, Ju, vem aqui, Ju. Não, Ju. Ju, vem Vem aqui. Vem que gracinha, Não, Ju. A menina aqui, a menina Ju, tá ela andando. caminhou daqui Coloca até aqui, aqui. coloca Olha aqui. aí, Ju. Pensa tanto que Aqui. isso vai ser custosa. Ju do céu. Misericórdia. Não, ela é custosa, Não, viu? eu banhando ela aqui. Olha, Ju. e ela se levantando. Olha. Olha, olha. Aqui. Meu Deus do céu, olha. Ju, Se eu for falar, olha.